ritmo da charanguinha. Pessoal, tomou-lhe o fôlego. O Bragantino vem para a cobrança do escanteio. A bola viajou. Cabeçada! Gol! O do Bragantino! Alan Mineiro! A gente vai ver ali a comemoração do banco, ali o Wagner Lopes, o torcedor solitário ali do Bragantino, a cabeçada e o Moisés, camisa número 6, cabeceou livre lá no canto direito, ali no canto esquerdo ali do Márcio, para a festa do banco do Bragantino, o torcedor em Bragança Paulista, o Moisés, o lateral esquerdo cabeceou lá no canto. Um para o Bragantino.